Agora eu vou pegar o trem pra ir lá pra estação do Braz, porque eu vim de lá de pé de casa, de busão. Peguei um busão direto pra Lapa e agora eu vou lá na estação pegar pra ir pro Braz. Daqui a pouco eu tô lá, acho que 10 minutinhos. Aí mais 10 minutinhos pra chegar onde eu quero, uns 10, 20. Assim vai, eu vou andar lá um pouquinho. Espero que eu encontre as coisas rápido que eu quero. Vamos lá. O Brian ficou com o pai dele. O pai dele tava cansado. E aí resolveu não vir. Vamos lá. Agora eu vou subir as escadas aqui da estação. Pra quem vem aqui pra... vai pro Braz, assim é muito mais fácil. Tipo, vem pra Lapa. Da Lapa você pega sentido luz e chega rapidão. Para o bilhete ainda. Está lotado a bilheteria. Tem uma dica para quem quer chegar rápido no Braz, vai para a estação da Lapa, pega sentido Rio Grande da Serra e você vai descer na estação do Braz. Então aí é só atravessar as escadas e já tá na porta da estação do Braz, bem rapidinho, não precisa estar fazendo baldeação. Esse jeito que eu aprendi é muito mais rápido. Antes eu ia para Barra Funda, da Barra Funda eu pegava Corinthians e Itaquera e dava esse rolê todo. E assim fica muito mais fácil. Acho que vai chegar na frente. Chegando no trem já. Vamos lá. Lotado, cê é louco. Muito cheio. Mas vou emburacar, porque senão vai ficar tarde. Eu soltaram o mundo inteiro aqui no Braz. Tá lotado. Meu pai amado. Tem que achar sair pra ir pra onde eu quero. Aqui no shopping da Juta dá pra gravar um pouquinho, porque eu tô dentro da loja. Na rua eu não vou gravar por causa dos roubos. Gente, tá lotado não. Tá entupido. Sopinha aqui. Quero comprar uma calça dessa para final de ano. Eu jurava que era uma pessoa olhando pra mim. Deixa eu limpar aqui. Limpei, a imagem tava horrível. Olha que lindo esse daqui. Saia. Deixa eu andar mais um pouquinho. Como eu falei pra vocês, gente, eu tô aqui no shopping da Juta, porque lá fora eu não vou gravar por causa dos roubos. Mas aqui dentro dá pra gravar. Ai, que bonitinho. Que festa. Quanto que tá? Quanto? Mas aí não tem, ela mudou. Eu parei pro cara passar, né? Aí ela fez o quê? Não vazar. Ah, que lindo. Acho que eu vou pegar um desses. Gente, olha que lindo. Amei.
sem segurar meus peitos. Amei. Deixa eu só medir aqui. Acho que dá certinho. Fica brilhando. Agora só falta escolher um tom da calça. Meio dia, tá, gente, não aceita débito. Eu vim em outra loja aqui. Povo, bom dia. Madruguei aqui no Brás. Aliás, eu queria ir vir mais cedo, né? Mas a preguiça tava grande de levantar da cama. E aí eu acabei vindo umas 8, acho que eu cheguei umas 9 horas lá no Brás. E aí comecei a procurar minhas coisas que eu queria. E aí encontrei aquele topzinho, aquele cropped brilhoso. E aí a moça não aceitava débito. E meu Pix estava horrível, a internet estava horrível para pegar. Tinha dado um problema um dia antes a minha internet. E aí eu não consegui passar no Pix. E aí, ainda bem que eu fui, andei o Brás e encontrei em outro lugar um pessoal bem legal e me deu, roteou a internet pra mim e eu consegui pagar no Pix pra eles. E aí ainda paguei R$5 a menos. Foi R$25, na primeira loja foi 30 e na andando pelo Brás achei por 25. Então, saí no lucro, né? E aí eu fui andando, procurando o que eu queria. E demorou um pouquinho até encontrar, mas achei. Achei bastante coisa, tem bastante opção, só que com a multidão, com o povo, todo mundo em cima. E aquele movimento todo, o Brás estava lotado não, estava entupido. Entupido de gente, o mundo inteiro estava no Brás. Meu Deus, estava terrível de andar, viu? Eu nunca imaginei que iria estar assim não, nessa muvuca toda não. Dia 17 ainda. Meu Deus, mas enfim, garanti meu look e vocês vão ver o de Natal e o Ano Novo. Chegou de paraquedas agora, já clica o dedinho aí no se inscrever para que ajude o canal a crescer e a chegar aos 1000 inscritos para que eu traga mais conteúdos aqui para vocês, porque com a força de vocês a gente consegue estar fazendo novos conteúdos aqui, né? O que vocês gostam de ver nos canais e o que vocês podem mandar também de sugestões. Então acompanhe e clica aí no botãozinho que vai ajudar bastante. Clica aí, agora, embaixo, gente, no botãozinho, inscreva-se. Vamos pro shopping agora. Um pouquinho. Vai dar pra ir ter, viu? As lojas já estão fechando. Eu tô com aquele cropped na cabeça. Vamos subir aqui, eu tô no shopping Bolívia. Lá em cima agora pra ver se encontra alguma coisa. Chegando, pessoal, soltos lanços, salários em nossa lanchonete. Comprei um perfume, miniatura, da Brandy, o robozinho, de presente. Ela partiu pra lá pra baixo agora de novo. Não entrou em nada. Lá embaixo agora, pra ver se eu vejo alguma coisa. Apesar que as lojas já estão fechando tudo, a maioria, eles trabalham na madrugada. E aí só tá alguns. Vamos ver aqui, né? É, me lasquei. Tem uns brilhinhos ali, ó. Mas não queria totalmente assim.
Tô querendo usar coisa pra festa, né? Sim. Ai, gente, desisti. Vou lá pra cima. Não sei nem onde que eu tô. Mas acho que eu tô saindo pra rua. Era pra sair pra rua. E outra coisa. Muito linda. Olha que linda. Tá, osso pra gravar. Muito linda mesmo. Olha essa cor. Pra quem tem criança, menina, aliás, ó, umas bolsinhas pequenininhas. A t-shirt, bonitinha. Em frente a Pérola Calçado. Eu tive que tirar o áudio porque iria dar direitos autorais, estava o pessoal com música tocando. E aí eu tô no Vaultier já, Vaultier Premium, onde tem as roupas melhores, tipo, assim, nível shopping, né? E tem o Popular, que é lá na frente, aquele vermelhinho ali, que é o Vaultier Popular. Tem umas roupas mais simples, mas também você encontra roupa boa lá também. E aí eu tô passando próximo ao Shopping HT, que também tem umas roupas muito boas aí. Também, tipo, nível shopping, né? Nível roupa boa. E aí eu fui andando, depois eu dei uma passadinha lá, mas aí eu fui lá primeiro no Vaultier Popular pra ver o que eu encontrava. E andei bastante pra procurar minhas coisas. Eu fui embora, era 12h30. E aí, tá vendo as roupas bem legais desse shopping. Vale a pena você andar aí. VHT, muito bom. E aí, fui lá no shopping Vaultier Popular, já tô dentro. Acabei de entrar e fui procurando. Aí, se eu não me engano, eu consegui comprar... Ah, que bonitinha. Bem final de ano mesmo. Só vai dar pra ir ter, viu? Ó, pra onde você olha, tem paetê. Foi o look que eu escolhi. Foi tipo assim, mas esse daí é um pouquinho mais caro. Um pouquinho não, era mais caro. O meu foi o quê? R$25 desse modelinho aí, só que de paetê. E aí, comecei a andar. Aí eu não comprei nada, se eu não me engano. Acho que eu não comprei, não. Comprei em outra loja. Comprei um shortinho verde e um cropped vermelho para Natal. E aí andei até procurar o que eu queria. Já tava lotado, porque dia 17 já tava assim, ó, no sábado. Meu Deus, e domingo, hoje que tô editando o vídeo... diz que iria abrir, então ia estar só Jesus na causa, hein? Porque o pessoal pega folga no dia do domingo, né? Posso ser que tenha ido pra lá também. E aí tem muita coisa boa também nesse shopping, tá vendo? Então vale a pena você ir, sim.
Se não achar nada disso, vai por outro lado. Aí vamos colher. Bem pesado. Muito lindo, ó. Aqui eu já tinha entrado no shopping premium do Vautier. E tá vendo? As roupas são bem diferentes mesmo. E o pano é muito bom. Então os valores é um pouquinho mais alto. Acho que porque também por causa do aluguel, né? Essas coisas todas. E aí eu andei bastante procurando o que eu queria. Achei esse manequim lindo aí, ó. E aí eu fui andando, procurando o que eu queria achar. E aí foi perna pra quem te quero. E final de ano é isso. E principalmente de última hora, né? Mas ainda bem que eu tava com a roupa em mente, sabia? Porque senão eu ia ficar lá horas e horas e não ia querer nada. Apesar que tem um monte de roupa na cara, assim, né? Pra você escolher. Mas na dúvida você fica indecisa. Comprei um short nesse estilo aí, mas na cor verde. E aí eu fui em busca dos outros looks e achei essa loja. Olha só os cropped do momento, né? Eu queria isso daí, mas não dá não. Tem que ser com um peitinho de silicone, viu? Porque pra ficar com os peitos caídos ainda não. Pelo menos ao meu ver. E tem gente que não se importa. E achei esse vestido lindo, ó. Ele brilha não, ele se amostra, viu? Muito lindo. Só R$ 100. Pena que eu não tinha dinheiro. Senão eu tinha trazido. Achei muito lindo. Mas a próxima vez eu vou ver se eu compro. E sem o. Olha como fica no manequim. Apesar que tá feio, né? Com esse coisa aí. E aí fui ver mais shorts. Eu vou comprar desse modelo aí também. Quando pegar mais dinheiro. O negócio no Brás, a questão é que é com dinheiro. Tem que ir com dinheiro. Porque se você for com cartão de crédito, eles colocam acréscimo e aí não sai o valor que você quer. Eu já entrei no VHT e olha que vestido lindo. Eu queria encontrar um tipo de cetim nesse estilo aí, nesse modelo. E aí não encontrei. Também se eu encontrei, eu nem vi. Olha o short, que lindo. E aí eu fui andando nesse VHT só mesmo por andar, porque eu não comprei nada. As peças são um pouquinho mais caras e principalmente agora final de ano, né? Eles colocam um valor a mais. Mas enfim, aí andei. Quase nunca eu entro nesse shopping. Vou entrar com algum. Ó, encontrei uns conjuntinhos lindos também, mas não era o que eu queria. E aí andei mais, no final eu fui encontrar minhas coisas. Olha esses conjuntinhos, que lindo. E aí só fiquei andando mesmo, bom que tinha ar-condicionado dentro do shopping, né? E deu uma aliviada no calor. E também saiu um pouco da muvuca, né? Porque a muvuca tava grande, viu? Daqui a pouco vocês vão ver no vídeo. Minha filha, foi tenso. Comenta aí, quem foi no Brás esses dias e viu como é que tava. E achei essas sandálias aqui são mais caras. Se eu não me engano, tava a partir de 150 para cima. Eu tô tipo, vim pra guerra, do jeito que eu botei uma roupa e vim. Situação. Pra onde que eu vou?
os bolsas, vestidos, tudo que você procura tem aqui no shopping Coração do Brás, é isso mesmo. Sai da rua, vem pra cá. Tão fabuloso, é. Falta só a brusinha. Vamos ver atrás da blusinha, ver se me encontro. Só falta a brusinha agora e ir pra casa. Amor, ai, gente, eu sou um pó. Será que a gente... Gente, o mundo inteiro tá no praia. Tá lotado. Misericórdia. Vamos pra casa agora, viu? Chega. Só ano que vem. Tô indo embora, minha gente. Até ano que vem, Brian. Meu Deus do céu. Gente, foi sufoco, hein? Todo mundo do mundo inteiro tá aqui hoje. Você é louco, mano. Deixa eu pegar essa fita. Tá. Obrigado. De hoje foi esse, gente, as comprinhas lá no Brás, tentando encontrar o lookinho, eu encontrei, ainda bem, não andei muito, acredito que não andei muito, o mais difícil foi a muvuca lá, e consegui comprar as coisinhas dela, e aí eu vou voltar para casa agora satisfeita, gastei o total R$170 nos dois lookinhos, inscreve no canal, espero vocês.